Sim. Oi, eu sou o Rick Paior. Eu vim para entrevista com o Henry Walson. Oi, senhor Paga. Oi, senhor Walson. Muito prazer, viu? Prazer é meu, rapaz. Quer beber alguma coisa? Uma água tá bom. Tem certeza? Tem. Ok. Então, vou preparar uma para mim. Espero que você não se importe que eu beba durante a entrevista. Não, não, não me importa não. Para falar a verdade, eu queria agradecer a oportunidade que você me deu de te entrevistar. Que isso, rapaz. É um prazer. Obrigado. De nada. Podemos começar? É que eu não quero tomar muito seu tempo. Claro. Por onde começamos? Então, as suas obras são mundialmente famosas, sempre demonstrando corpos lindos e bem desenhados. Seus quadros são perfeitos e simples. Qual que é a sua técnica? De onde vem essa inspiração? Minha inspiração? Sei que tenho de amadurecê-la.